Que é o passo 2, que é a técnica da derivação. Que raios é isso de técnica de derivação? A técnica da derivação é você olhar para essa frase e colorir os diferentes elementos dela. O que que é cada cor dessas? Cada cor dessas representa um tipo de elemento que tem dentro da frase, um tipo de palavra que tem dentro da frase. A frase é J'habite au Brésil, que significa eu moro no Brasil. Je ou J' apóstrofe significa eu. E aí eu tenho cores diferentes, eu vou colocar cores diferentes respondendo a cada pergunta. Que perguntas são essas? Eu tenho que me perguntar quem? Quando eu consigo responder a pergunta quem, isso significa que o que eu estou respondendo aqui é. Estão vendo? A frase está toda coloridinha. J'habite au Brésil. J'habite au Brésil, né? Deixa eu aumentar aqui mais um pouco o zoom, fica melhor. A técnica da derivação, eu vou pegar uma frase simples, e é uma frase simples, ela normalmente vai ter uns três elementos: quem, o que e o complemento dessa frase. Então, sempre vai ter um sujeito, que é o quem da frase, qualquer palavra que responda a pergunta quem. Então, se eu olho para essa frase, vou olhar em português, eu moro no Brasil, quem? Eu, né? A resposta sou eu. Depois, o segundo elemento que aparece aqui, que está em verde, é o elemento que vai dizer o quê? Eu o quê? Moro, eu moro. E aí, o terceiro elemento, que é o complemento, que vai responder diferentes perguntas, tá? Que poderia ser onde, como, com quem, etc. Eu poderia mudar, né? Eu poderia mudar essa terceira pergunta. Mas então eu vou pintar de rosa os elementos, ou escolhe uma cor, sempre que for o elemento sujeito ou o elemento que responde a pergunta quem, eu vou pintar de uma cor. Sempre que o elemento que eu estou pintando aqui responder a pergunta o quê, que significa o verbo, normalmente há um verbo que vai aparecer, eu vou pintar de outra cor, e tudo que vem depois de uma terceira cor. Esse sujeito, que no caso aqui da minha frase é je, j'habite au Brésil, eu posso substituí-lo por outros, né? Por outros da mesma categoria. Então, eu poderia trocar esse eu por outros sujeitos, que poderia ser o nome de uma pessoa, ou poderia ser os pronomes que estão escritos aqui. Je, tu, il, elle, tem um e, tá? Aqui no final. Nous, vous, il, elle, etc. Ou os professores, categorias de pessoas. Isso tudo está sempre respondendo a pergunta quem. Então, já coloca aí. Você vai ver que quando você for colecionar as suas frases em francês, você vai começar a colecionar frases que têm diferentes sujeitos, que têm diferentes pessoas que executam aquela coisa, aquela ação, que têm diferentes respostas para a pergunta que, quem em francês, né? Quem em português, que em francês. Então, eu vou colecionando essas frases e eu vou então ampliando o meu repertório de sujeitos. Poderia ser je, tu, eu, tu, ele, ela, nós, vós, eles, elas em francês. Je, tu, il, elle, nous, vous, nous, vous, il, elle, né? Ou poderia ser nomes de pessoas, então você pode colocar nomes de pessoas em francês, ou nomes de categorias, as crianças, os pais, os professores, os políticos, enfim. E aí, isso você vai começar a aprender justamente nessa sua coleção de frases, tá? Isso que vai fazer a diferença para você. Bom, beleza, entendi esse primeiro passo, mas o que é que eu faço, né? Esse primeiro passo do segundo passo, o que que eu continuo fazendo? O que está em verde está respondendo a pergunta, o quê? Né? E aí eu vou substituir por outras palavras. Deixa eu ficar aqui, ó. Então, eu criei aqui outras frases, né? Mostrando para vocês que mudando um ou dois elementos dessa frase, eu já crio novas frases. Então, lembra, o seu primeiro objetivo é ser um colecionador de frases em francês. Segundo objetivo é você começar a fazer pequenas mudanças nessas frases. E essas pequenas mudanças vão permitir que você construa novas frases. Então, olha lá, a primeira frase que era J'habite au Brésil vira Tu habites au Brésil. Presta atenção que quando eu faço uma mudança em um elemento, muito provavelmente eu tenho que fazer alguma pequena mudança nos outros elementos. A estrutura é sempre igual ao português? Não sempre, mas muitas vezes ela é igual ao português, tá? Aqui é uma frase simples e nessa frase ela é igual.
J'habite au Brésil, vira tu habites au Brésil. Eu posso trocar e falo il habite. E eu posso trocar o segundo elemento. Então, trocando dois elementos, fazendo um ajuste no elemento do meio. O elemento do meio continua sendo o verbo habiter. J'habite en France. Então, eu mudei o para onde que a pessoa foi. Fiz uma pequena mudança. Poderia mudar à la plage, en Espagne, en France. Posso mudar de diversas formas. E também você vai conseguir. Ter mais referências à medida que você for aumentando a sua coleção. Enquanto você não aumentar a sua coleção, você vai ficar perdido ou perdida sem saber que palavra usar. Mas quando você vai. Primeiro você começa com uma frase, que nem eu estou fazendo. Daqui a pouco você vai ter cinco frases, seis frases, sete frases, 10 frases, 20 frases. Nessas frases você vai ter elementos que você pode brincar como se fosse um quebra-cabeça. Pega o sujeito de uma, coloca na outra, vê o que precisa mudar. Pega o complemento de uma, vê se você consegue encaixar em outra frase, se faz sentido. E aí vai fazendo a diferença para você. Tá bom? Você vai conseguindo construir novas frases nisso aqui. Eu poderia mudar um outro elemento, que é esse elemento do meio, que é o verbo, que está em verde. Eu poderia colocar um outro verbo. Je vis en France, eu vivo na França. Ou je voyage en France, eu viajo na França. Então, eu escolho o que eu vou mudar. Eu pego uma frase de base que eu colecionei. Deixa eu pôr assim. Pego uma frase de base que eu colecionei no sentido de que eu escolhi aquela frase para ser um pontapé inicial. Eu li essa frase em voz alta e entendi quais são os elementos que aparecem nessa frase, e aí eu começo a fazer pequenas mudanças. Você está percebendo? Eu não estou te falando, olha, o sujeito vai antes ou depois do verbo. Eu não estou te falando nada disso, não estou te falando é igual ou diferente do português. Eu estou fazendo você observar como é. E você começa a reproduzir a mesma coisa, né? Je vais en France, cuidado que não é en France, en, e, tá? Beleza, continuando aqui. Então, uma vez que eu fiz isso com frases simples, eu posso pegar outras frases que vão ser um pouquinho mais complexas, que vão ter, por exemplo, mais de um complemento. Olha essa frase: J'ai vu la série Lupin sur Netflix. Se eu criar as minhas perguntas, eu vou ver que eu tenho um sujeito, je, que eu tenho um verbo, aqui no passé composé, é vu, que eu tenho um complemento, la série Lupin, e eu poderia colocar um ponto aqui. Mas eu continuei. Eu tenho um segundo complemento, que é sur Netflix. O que que eu tenho aqui, ó? Eu coloquei aqui umas perguntas, um bônus, né? Que são essas perguntinhas que você tem que ter sempre em mente. A pergunta aqui é a pergunta que vai sempre responder ou trazer a resposta. De quem é o sujeito da minha frase? Isso funciona para o português, para o francês, para o inglês, para qualquer língua, tá? A pergunta qua, o quê, é a pergunta que vai sempre trazer qual é o verbo da minha frase. O quê, tá? A não ser que seja assim, comeu o quê? Mas se você está perguntando o que o sujeito fez, ou o que o sujeito faz, né? Faz o tempo verbal, você vai sempre encontrar o verbo. E aí a pergunta. Qua, tipo, comi o quê? Ou eu li o quê? Ou a pergunta u, que significa onde? Comment, que significa como? Avec qui, com quem? Pourquoi, por quê? E etc. Todas essas outras perguntas, elas vão trazer qual é o complemento da frase. E toda e qualquer frase, em francês, ou em qualquer idioma, não posso falar em qualquer idioma, porque eu não sei como é que é chinês, japonês, mas em francês, toda e qualquer frase vai ter um sujeito, um verbo, um complemento. Sujeito, verbo, complemento. Em português a gente fala muito de sujeito e predicado, que é o que é o verbo mais o complemento. Mas aqui eu estou falando para você de uma organização de três elementos: sujeito, verbo e complemento. Sujeito, verbo e complemento. Eu poderia parar uma frase no verbo, eu poderia falar eu vivo. É, eu vivo. Mas eu quero que você comece a se acostumar a reconhecer esse padrão de frases em três elementos: sujeito, verbo, complemento. Quem faz o quê e um complemento desse faz o quê.